que eu sugiro para vocês? Se vocês forem fazer o biquinho, essa cola aqui, esse tipo, né, de pérola, é para colar. Tem colas melhores aí, ótimas, né? Aquela Pega Mil, por exemplo, você pode lavar que ela não sai. Mas se você quiser uma coisa mais firme, mais segura, você compra a pérolazinha que costura, né? Se você quiser aí costurar, fica melhor. Então, assim, como isso aqui pode ser usado como um top também, agora pro final do ano, né? Você pode usar esses de colar também, tá? Fica a mesma coisa. Então, essa aqui é uma sugestão. Eu vou fazer o outro aqui, vou mostrar como que eu fiz, porque esses trás aqui, ele é costurado. Então vamos lá. Pra gente fazer os trás, esses trás aqui, ele é costurado, tá? Ele a gente costura essas partezinhas aqui do meio pra poder firmar ele. Então, esse aqui é do menor. Você conta aqui quantos que você tem. Você pode comprar aquele outro que é individual também, né? Mas eu tinha aqui esse aqui compridinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, esse aqui é a parte de cima. Isso. E aí nós vamos costurar nessa partezinha aqui, ó, retinha, tá? Da costura. Então, vou só prender o fio aqui primeiro. E aí, a gente vai fazer uns pontinhos aqui, ó. Peraí. É só prender o primeiro aqui. Deixa eu virar pra trás. Então, daqui eu já vou vir aqui dentro e já vou sair aqui, ó, onde eu vou costurar o outro. Ó, aí agora eu vou pegar aqui. Que a linha tem que ficar aqui nesse meio. Aí você dá umas duas ou três seguradinhas aqui pra poder firmar. Aí eu venho aqui, vou sair aqui. Aqui.
vai fazendo isso, tá? Você prendeu os trás. Aí ele vai ficando desse jeito. Então a gente vai fazer isso, tenta seguir a mesma linha, tá? Até chegar aqui no finalzinho, na hora que eu chegar aqui, aí eu volto pra poder mostrar. Cheguei aqui no último, eu costurar aqui o último negocinho aqui. E aí, esse strazinho que fica aqui, ó, por último, você passa uma colinha nele. Porque aí não tem jeito de firmar, né? Deixa eu amarrar aqui. Aí fica bem firme. Agora a gente vai fazer com o outro. Você olha aqui, né? Fazer aqui com o outro. Aí depois eu volto pra gente fazer colar as perolazinhas. Isso aqui é só uma sugestão, né? Você vai fazer do jeito que você quiser aí, achar melhor, achar mais bonito, né? Mas é só uma ideia aí para esse final de ano, é para incrementar aí o seu biquíni. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu tô pensando aqui, eu vou fazer esse aqui, fazer um topzinho. Então, na hora que eu terminar de fazer isso aqui, eu vou fazer um outro acabamentozinho aqui, para ficar tipo um top. Aí eu vou fazer a hot pant, a calcinha. E se der, eu faço uma saída de praia para combinar com esse conjunto. Ó, já costurei aqui os outros dois, né? E aí eu já comecei a pregar essas pérolazinhas. Então, eu tô usando esse aqui, que ele tem um adesivo, tá vendo? Só que eu colo ele todo com cola. Então, eu vou usar aqui a cola pano. E ela cola bem, viu? Cola bastante mesmo. Não preocupa não, que ela não sai na lavagem. Mas se você tiver costume de usar outra, aí tudo bem. Deixa eu ver aqui agora como fazer do lado de cá. Então aqui eu vou fazendo aqui as, colocando aqui um pouco de, cola. Ela tá branquinha, mas ela fica transparente depois que seca. Colocando
Você tem que esperar 48 horas, tá? Para poder ela secar por completo, para não soltar. Vou colocando aqui, depois eu vou e passo apertando. Aqui, ó, tá vendo? Aqui tá com um pouquinho mais de cola, mas ela não fica assim não, ela aqui, ó. Ela fica transparente, tá vendo? Não dá pra ver. E aí você vai descolando aqui, colando. Se você for fazer pra biquíni, então sim, eu acho melhor você comprar a pérola normal que você vai costurar, que ele fica mais seguro. Fica mais seguro. Essa costura, igual eu costurei aqui os strass, fica melhor. Então isso aqui, você vê aí o jeitinho que você quer colar, o jeito que você quer fazer. Aí fica a seu critério, só uma sugestão mesmo de como fica bonito você fazer um detalhezinho, ó, no seu bojo. Então eu vou terminar de fazer aqui, aí vou esperar secar um pouquinho. Aqui, ó, essa partezinha aqui, ó, tá vendo que tá solta? Você pode colar também, tá? Porque ele cola até isso aqui, ó. Olha aqui como é que fica. Ó, tá vendo? Ele cola mesmo. Porque esse cola pano aqui, essa cola, foi feito pra isso, tá? Então aí as pontinhas, essa aqui eu já até colei, ó. As pontinhas você. Põe um pouquinho de cola que ela fica. Tá? Eu vou terminar de fazer aqui. Aí eu volto pra gente fazer um acabamentozinho aqui nessa parte de baixo, pra ele ficar tipo um topzinho. Né? Sem ser assim um biquíni, mas só um pouquinho. Vou fazer só um negocinho de nada aqui pra poder ele ficar mais bonito. Ó. Terminei de colar aqui. O certo é você fazer isso aqui primeiro, né? Antes de você aplicar o bordado, né? Mas como a pessoa aqui fez o negócio primeiro, né? Então não tem jeito, vou ter que fazer com ele assim mesmo. Deixa eu falar pra vocês uma coisa. Eu vou fazer uns lequezinhos aqui na parte de baixo. E aí, uma dúvida que vocês têm é como fazer o leque ficar centralizado. Então, o que que você faz? Você vai vir aqui no meio. Aqui no meio, olha, eu tenho esse pontinho aqui que tá vindo bem aqui no meio, tá vendo? E tem os outros. Então, eu vou pular esses três aqui, ó. Eu vou contar a partir daqui, ó. Então, esses três aqui vai ser os meus pontos centrais. Então, um, dois, três. Então, vou começar daqui. Então, a partir daqui, eu vou contar de três em três, ó. Um, dois, três. E aqui eu vou prender o fio. Um, dois, três. Aqui eu prendo o fio. Um, dois, três. Prendo o fio. Um, dois, três. Prendo o fio no quarto, tá vendo? Então, eu vou contando, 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 até eu chegar no final. É assim que eu faço. Que aí ele vai ficar centralizado. Então eu amarrei aqui, ó. Dei um nozinho aqui. E aí eu vou fazer as minhas correntinhas. Então eu tô aqui, ó. Eu fiz assim, ó. Um pouquinho só
depois da aqui na parte da capa, tá vendo? Porque senão vai amarrar e às vezes estica e perde o desenho, né? O efeito do desenho. Então aqui, ó, vai ser meu pontinho baixo inicial, né? Aí eu faço um, dois, três, agora fiz quatro. Um, dois, três. Então eu vou pular aqui. Um, dois, três. Eu venho no quarto. Novamente. Um, dois, três. Um, dois, três. Eu venho aqui no quarto. É pra ficar assim mais esticadinho mesmo, tá? Um, dois, três. Um, dois, três, vem aqui no quarto. Um, dois, três. Um, dois, três. Prendo no quarto. Eu vou fazer isso até eu chegar aqui do outro lado. Ó, eu cheguei aqui no meio. Olha só, ele vai dar aqui certinho. Pera aí. Uma, dois, três. Aqui, ó, vou pular. Tirar esse aí. Então, aqui, ó, um, dois, três. E aí, eu venho aqui no quarto e prendo. Então, quer dizer, aqui, ó, ficou o meu lequezinho. Ele vai ficar um lequezinho central aqui, tá? Ó, fiz aqui a primeira carreirinha com essas. Com essas trancinhas, né? Então, aqui, ó, você vai fazer o seguinte. Então, vamos lá. Aqui é o meu meio. Eu quero que um leque. Deixa eu aumentar aqui, ó. Eu quero que um leque fique aqui no meio. E quando a gente faz o leque, a gente costuma prender de um lado no outro. Então, esses três pontos aqui será o meu leque. É isso, eu vou fazer um leque aqui, vou prender aqui. Aí eu vou fazer uma correntinha aqui pra cá, vou fazer outra pra cá, então será duas. Aí daqui eu já vou fazer outro leque aqui. Então aqui eu tenho o leque aqui, ele vai prender aqui e vai prender aqui. Aí eu vou fazer mais duas correntinhas, uma correntinha para cá e uma correntinha para cá. Aí eu faço um leque aqui, que ele vai prender aqui e aqui. E aí eu faço uma correntinha para cá, uma correntinha para cá. Aí eu faço um leque aqui, que ele prende aqui, faço uma correntinha para cá e uma correntinha para cá. Então ele vai bater certinho. Então eu vou virar o trabalho. E aqui, ó, eu vou começar aqui no meio. Então, quer ver? Então, deixa eu mostrar aqui pra vocês uma coisa. Quando a gente vai começar, ao invés da gente voltar as casinhas, a gente faz um ponto alto. Então, é um, dois, três e no quarto. Então, eu fiz aqui, ó, um ponto alto. Aí, quando você virar, ele já vai estar com um ponto aqui no meio, tá vendo? Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Eu vou prender aqui. Uma, duas, três correntinhas. Eu vou prender no próximo. E agora eu tenho que fazer o quê? Um leque. Então, aqui no leque eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete e oito. E aí eu venho aqui, ó, pro próximo
e prendo. Aqui, ó. Aí ficou desse jeito. Aí eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, vem pra próxima argolinha e prendo com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, vem pra próxima argolinha e prendo com ponto baixo. E agora eu vou fazer o quê? Outro leque. Vem pra próxima argolinha. E aí eu vou fazer 8 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e 8. Vem para a próxima, prendo com ponto baixo. 3 correntinhas, prendo com ponto baixo. E aí eu vou fazendo isso, ó, até eu chegar aqui no meio, que aí eu vou mostrar pra vocês. Aí eu cheguei aqui no meio, olha, ficou certinho, ó, vou fazer o leque aqui, tá vendo? Então, às vezes é um pouquinho ruim você ficar contando assim, mas pelo menos você vai centralizar o negócio e vai ficar legal, né, do jeitinho que você quer, tá bom? Então, agora nós vamos fazer outra carreirinha. E aqui, ó. Faço uma correntinha, vem aqui. E faço um ponto alto. Viro pra baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui pra próxima argolinha. Prendo com ponto baixo. Agora nós vamos fazer um pontinho no meio de cada ponto alto. É uma correntinha. Então, um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. No leque, né? Só no último, no primeiro e no último que não, que é onde você vai prender. Aqui prende, tá vendo? Aí vai ficar assim, ó. Então eu vou fazer aqui toda a volta e até chegar aqui no final. Agora a gente vira o trabalho e vamos para o último carreiro. Aí eu vou fazer duas correntinhas de espaço entre um pontinho e outro. Ó. Ponto alto em cima de ponto alto. E aí dois pontos, duas correntinhas de espaço entre um ponto alto e outro, só no primeiro que não, nem no último. Então, aqui, ó, quer ver? Ó, cheguei aqui, ó, no último ponto alto, vem aqui, faço ele, aí eu já venho e prendo, tá? Aí vai ficar assim. Aí daqui mesmo eu já começo o outro leque, né? Aí sim, faço duas correntinhas e dou sequência. Até chegar lá no final, tá? Cheguei aqui, ó, no finalzinho. Então aqui você vai arrematar, vou fazer um ponto baixíssimo,
pra não ficar muito. E aí, a gente finalizou o nosso top. Aqui é só arrematar o fio, né? Esconder essa linhazinha aqui. E assim a gente finaliza. Então, isso serve para biquíni. Mas, né, se quiser fazer uma coisa assim, um topzinho separado, ou descer mais um pouco essa parte de baixo aqui para ficar tipo quase um cropped, né, também fica legal. A minha intenção então foi mesmo te dar uma sugestão de fazer uma coisa diferente, né, agora pro final do ano. Uma coisa mais chique, tá na moda muito agora esse top. Um top com uma saia de fenda na lateral, fica legal. Então, você fazer um top desse com a calcinha hot pant, igual eu vou fazer, para combinar com o top, lógico que não vou colocar strass nem nada. Mas eu vou fazer o topo, a calcinha hot pant. E aí dá até pra gente fazer uma saída de praia com uma saia aberta, né? Pra poder. Quem mora aí na região de praia, né? Essas coisas assim, fica bem legal. Então foi uma sugestão para vocês. Se vocês, pra biquíni, não quiser usar isso aqui. Então, se vocês não quiserem usar isso aqui, pode usar como biquíni, mas sem isso aqui. Ou, né, fazer um top. Para poder curtir aí o fim de ano, tá? Então essa foi a minha sugestão. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou